meus amigos. Só quem voltou. Mão na placa. Começamos no modo raiz já, véi. Você é louco, tem que aumentar essa lona. Tá muito baixa. Pior que tinha uma força atrás de mim, ainda bem que os caras não viu. Deixa eu ver se dá pra regular ainda. Ah, dá pra regular ainda. Ele tá puxando a segunda, né, filho? Ai. E aí, como é que vocês estão, Rafa? Sentiram falta da starteira? Tava me perguntando se eu vendi ela. Vendi não, pô. Tá aqui comigo ainda. Essa embreagem tá estranha, mano. Tô acostumado com a 125 agora. Até o tanque da 163 é diferente. Aqui é só melodia, rapaziada. Não tem nem por que ficar falando. Quem tiver a oportunidade de comprar uma moto zero, rapaziada, compra uma moto zero, mano. Pensa na delícia de andar, véi. É um tesão andar com essas motos, mano. O cabo da embreagem tá passado errado, mano. Vou ter que ir numa oficina pegar uma chave. Senão não vai subir no grau, não. Ó, tá passado por ali, ó. Nunca passe pro peito do motor o cabo, mano. O cabo fica muito esticado, velho. Fica mó ruim. Fica só assando essa embreagem. Assando não, tipo, fritando, tá ligado? Na hora que eu fui colocar os protetor, o peão colocou errado. Mas tá suave. Bom que nós não dá grau com ela. Tô indo ali na agência, rapaziada. Ver um foguete novo. Pra quem não sabe, a Start tá na rifa. Procurando, acho que agora sobe, hein? Procurando um foguete novo pra comprar, rapaz. Nossa, o tanque dela tá encerado, tá até escorregando a perna, mano. Vou ali na... concessionária, escolhi uma moto nova. Aí eu não tô andando de bufinha porque a bufinha tá no sorteio. Aí eu não tô andando de XRE porque a XRE tá na rifa. Não tô andando de ML porque a ML tá desmontada. Então me sobrou a Start. Start de manobra. Rapaziada, eu tava treinando grau, acho que era sexta-feira, mano. Foi eu e o Tavares e o parceiro e o Bigode, mano. Nós tava na rua do grau lá fazendo vários vídeos, enfim. Mano, do nada eu falei assim, ó, rapaziada, eu vou embora, mano. Do nada, batendo meu coração, eu falei, mano, vou embora. Aí o Tavares foi comigo, embora, e mais o parceiro. O Bigode ficou. Mano, depois de 5 minutos, mano, essa tática logo apareceu, Rafa. Deu multa de 3 mil pra todo mundo, mano. Se eu tivesse lá, eu ia entrar no BO, mano. Os caras fechou lá em cima, tá ligado? Pra ninguém dar multa, pra ninguém dar fuga. Depois desceu, mano. Pegou todo mundo lá embaixo, dando grau. Deu multa de 3 mil, mano. Agora a cota é recorrer às multas e passar os pontos, né, mano?
Você é louco, essa multa aí, pra quem tem CG, acaba com a moto, parça. Tem moto aí que vale 4. 4, 5 mil. Você pega uma dessa aí e acaba com a moto. Da hora que você para no farol, todo mundo escolhendo a moto, mano. Tô ouvindo um barulho estranho, será? Ah, não. Às vezes para umas motos do meu lado batendo o motor, mano, eu falo, cara, eu acho que meu motor tá batendo. Aí quando eu vou ver, é o do outro. Queria ir na rua do Broca Start, mano. Ver se eu consigo desenrolar alguma coisa. Já tive protetor de mão na start, mano. Agora eu vejo, eu acho feio, mano. O bagulho é muito de fase, tá ligado? Às vezes você coloca um acessório na sua moto hoje, daqui um mês aquele acessório não faz mais seu gosto, mano. Tanto que o que tinha aqui, coloquei lá na XRE. Essa moto aí é mais confortável que a minha, rapaziada. Teneré. Mais confortável que a XRE, mano. Mas é mais fraca também. Nossa, eu amo o barulho de turbal, velho. Sem fio. Reduzida, tem pra ninguém, mano. Cantando mais que o Roberto Carlos, esquece, mais respeito. Cê é louco. Agora tá essa regra aí que só pode andar de máscara, mano. Eu já tenho falta de ar. Se eu ficar andando de máscara e capacete, eu morro mesmo sem coronavírus. Colocar minha narigueira da HJC tá sem esse capacete, mano. Não sei por que, mano, de start. Ela não vem de segunda, parça. Tô puxando igual eu puxo da 125, mano. Porque o bagulho não é força, rapaz. O bagulho é jeito. Você pega o jeito do motor, mano. Toma cuidado que aqui sempre tem uns pula. Caralho, mano. Foda que a instaladora ela berra muito. Dá pra ver de longe que tá dando grau. Deixa eu abaixar isso aqui.
Tá lá, Durfis. O Lula tá lá em cima, tá ouvindo o Cidadão Grau. Caralho, tá patinando, parça. O cabo tá muito esticado, rapaziada. O cabo dela tá muito esticado, mano. Vocês não tem ideia como é que tá. Caralho, que vergonha, hein, mano. Dá grana 125, não dá grana 160. Onde já se viu? Tá muito baixo. Essa sua aqui é tapete. Caralho. Agora vai, Pivete. Sabe por quê, rapaziada, também? Eu tenho um medo, mano, de estragar essa moto. Meu filho, é nóis. Ai, essa moto aqui eu peguei.